Nós a entregar também aqui na Sociedade Interamericana de Prensa, onde, entre outros, também a Guardo, e acaba assim, lá, a Guardo denunciar mundialmente o atropelo que a Guardo cometia aqui na Aruba, no Reino Holandês. Já passava isso aqui, isso se decava durante um toque de queda, onde um periodista, Charina Henriquez, é tempo aí, de Caribes Network, a Guardo detenia injustamente como periodista durante o toque de queda, e isso aí apone até com o score de Holanda, para o qual está a liberdade de prensa abaixa, me quer haver viagem mais, o Reino Holandês está correndo risco aqui, para aqui volver baixa em seu ranking, para o qual está liberdade de expressão riba nas islas. Aí era para poder mirar, através de imagem de 24horas.com, com justiça, também com 2 mil. Isso é a mim, o que me nota compreender, comporta possível com justiça da curva de tapa, proteger um ministro que aguardo sospechar de corrupção, de machtmisbruik. Então, agora que a mim está sacando potreta para o povo ainda sabe, não estava o único meio de comunicação que atribui de 13 cobertura aqui, mas todo outro meio, né? Me tomo nota que ninguém estava até. Um rato depois, como vai agora detenir, e agora algum outro meio a bem cerca, mas agora na nossa tropa bolsa, e senhora que a mim não sabe quem está, de dia de hoje, te quer ir lá para pôr o potreta, portar o povo de Aruba por ajudar-me a identificar quem é a pessoa aqui está. A lá tem o potreta e a senhora. Quem é a pessoa aqui está? Não sabe quem está. Nunca ama apontar. Bom nome, bom fama, quem botar? Me não sei quem botar, bom nota uniformado, botar chouro vestido diante de lança-cherche, me não sei quem botar. O porta-recepcionista, o porta-coordenador de ministro que estava na recepção para de defender seu ministro, eu não sei quem está, eu nunca identificava seu ministro, depois eu vou com ele a lagar-me loss, ele não avisava nada mais, ele não avisava para seguir, ele me puxa a leio. E esse estava fácil nesse momento. Mas depois, a hora que ela vai me cutar a câmera, ela vem back para mim. E aí, ela como te disse, ela vem pensar em como te detenir. A mim não te compreender e proceder. A mim nunca há fersete, mas algo que esse um dia suspeito, não está com uma fersete contra a minha detenção. A mim não há fersete. A minha tata, actually, com o microfone em laira para passar over na bolsa, para sinal que a transmissão pode seguir. Mas a liberdade de expressão, mestre, segue. É o qual a prensa, mestre, por seguir, faz o seu trabalho. Bom, nós mesmo por seguir informando a comunidade, e não por um crime, um delito, para informar a comunidade foral, ora é um momento tanto crucial, deriva um terreno público, um terreno com nós placa de imposto, de belasting, está paga para edifício aí que atualmente não está estabelecido. Então, é seguro, é algo incrível, não tem nenhum caminho de uma barricada, não está, tem nenhum sorte de peão, nenhum polícia, nada, nenhum gente avisa o Bonomar. 30 de terreno, um senhora completamente idem, não sabe quem está, a bem visto nós com o nosso marco subi, nunca ela visa com um recherche, nunca ela visa com um polícia, e nunca ela sabe quem está tampouco. Marco, em corto, bem passado, botar cobrir roupa e caso não similar assim aqui, bem passado, não a chega de acessar aqui como acaba? Nunca. Na lança cherche, agora de passar, segundo você, o portrait de tempo é Andy Cruz, agora suspeitar para malversação de placa de loto. A metade não. Nem o parquer place de lança cherche na Dela Real, na Fondeland. Nunca está tendo nenhum problema para dentro do parquer place de Dela Real, na Fondeland. Sempre o estado da direita, o estado para, assim, de uma distância, aí era também. Por a mira, como minuto de sombra de ministro para. A mim está parado 3, 4, 5 metros de leu. Então, larga a polícia e seja assim no trabalho. Mas minuto está bem, minuto está estrova nada, minuto não lembra nada, e a trova, minuto afersete. E tem outra instância também. Agora, quando tem caso na maneira avestruz, outro caso também, como é de curva de alguma palavra de sospechoso no caso, né? Jamais e nunca não há estrova de ameaça em meu trabalho, de haja um soundbite de um gente agora que está de diferente outro sospechoso como meu médico que puxa o microfone não, e nunca não, nunca nenhum polícia, nunca nenhum ceia, nunca nenhum lança de chora sai de um estrova no trabalho. Aí era estava completamente uma novidade, um senhor que a trova, não sabe quem está, nunca ela identificasse mesmo como um polícia, ela bem está praticamente agradando-me, rascando-me, como também, me está uniformado, me está com meu logo 24 horas, meu t-shirt corado, meu microfone, me está um membro de prensa. E senhora aqui, não sei quem está.
Это объяснить им бургер клейда, не паня, гене сивил. А мы те дядя, мы не знаем, кем это, и бя мас, а лапо поне, и потрет, пасина аки попор, пуэбло пор юдами идентифика, кем е сеньор аки та, пасу, те дядя, это инкогнито. Айер, пасай ми табай, ау, кем акаба дихас ун суплика на прокурадор генерал, а través ун карта, пиди ун дискулпа публико, и пасаки, пасу, но табай, кедами нада, отре ори, па интрега ун кехо, па абусу ди подер, ди ауторитат, como también vamos a mirar con justicia también de que dos midi pasó ahora que vos puedes llegar cerca para mi detención para sacar a mi de embuy a mi no aguardo tratar con glove de felpa ahora no no puede jala vos una es señora supuestamente que está funcionario público de policía estaba hasta ahora que a mi aguardo sacar con buy fuera de lanza charge y no está en un camino entonces para mí eso está bastante increíble con justicia también de dos midi con justicia está purva de tapa e cobertura censura prensa libre di por cubrir detención de un menester sospechado para corrupción y con ami que está un periodista haciendo mi trabajo para informar pueblo está guardo detenido en el momento ahí para prueba de tapa full de corrupción que están dando en el gabinete de UF Cruz para mí está increíble con justicia por presta su mes y leo o sea, que no te promete viaja como una vida víctima de persecución política o sea que está ahí tres viajes acaba. Como te quiere con persecución política, y bueno, eso está jugando mirando de más. Y a mí, créeme que según el senador quiere que esa que también silenciame, esa que también pone mi haya miedo, esa que no también, aquí nada, no también quebrame, créeme, no está pior, Ángel. Algo que es más fuerte que nunca, nos también sigue para brindar noticias con la comunidad en Mester, y nos está siempre promete noticias. Una que está, Ron Mundo, nos está queda. Hace nuestro trabajo y nuestro compromiso con el pueblo de informar ahora que cosas están bien y ahora que cosas están mal, no está en nada. Y vos leo que el compromiso aquí con nuestra comunidad se parte y un viaje más, espero que justicia en Aruba pueda recapacitar y aquí con lo que estás haciendo, pues te diría a mí, no puedo comprender con esa que puede tomar lugar en el reino holandés, que tú, supuestamente un día es defensor en Ron Mundo, para lo cual de derecho de prensa, y ayer esa que ha completamente fracassar na lance-charge.